aquele por olhar. Ainda hoje não o esqueci. O Senhor só via em mim todas as minhas qualidades e assim eternidade, venho mantendo minha vida com amor. E agora em algum lugar está além da imensidão do universo. E então, agora, aqui dentro de mim habita mesmo agora o Senhor permanece em meu interior e serenamente no silêncio concede tudo a mim, infinitamente sempre. Todas as pessoas é dado tudo que é mais valioso. Sua presença nunca impõe e nem espera elogio de alguém. Personalidade, amor e ordem, liberdade e muito mais. Sem cessar, concede o Senhor, está além da imensidão do universo. E então, agora, aqui.